Repórter 10 agora se encontra aqui já com os policiais da Força Tática, tá aqui o Regis, a equipe que conseguiu fazer a prisão de um rapaz que estava fazendo assalto. Explica pra gente aí, policial. Na verdade, mostra uma informação que tinha uma moto, um casal, fazendo vários assaltos no Angelim, Esplanada e Irmã Dutra. Nós passamos a manhã todinha atrás dessa dupla. Feriu uma doutora, uma médica. Uma dentista? Uma dentista. Várias perfuração de faca. E aí nós conseguimos aqui, por causa do posto turístico, da residência dele, nós conseguimos pegar o mesmo. Olha com a equipe do 6º Batalhão e do reforço, e nós conseguimos capturar ele. Foi aonde, policial, que eles foram na hora da abordagem lá? Pio Teixeira. O local da... Eu não fui lá no cachorro de Porto Alegre, lá. Eles fizeram uma série de assaltos lá. Passamos a mão toda imbuída e conseguimos lograr isso no final da tarde. Já consigo nós aqui na Beira Piriba, aqui da área aqui da Santa Cruz, da... do Posto Coruja. Ele foi autuado em flagrante? Positivo. Quer dizer que além de assaltar, ele tentou matar, foi um latrocínio. É. Quase um latrocínio, acontecendo quase um latrocínio, né? Quase ele mata essa dentista. Graças a Deus, ela está viva. Mas pelas imagens aqui, a gente está vendo aqui a perfuração de faca na cabeça. Ele estava drogado, foi o que ele relatou? Não, ele disse que só fuma maconha. Ela que usa vários tipos de droga. Ela dominou na hora que ela foi fazer a abordagem, a mulher não quis entregar a bolsa e ela não tem pena mesmo não, ela furou mesmo. O braço, eu vi a imagem aí, no braço, na cabeça. Na hora, quem perfurou essa senhora, essa dentista, com a faca e o corte na cabeça, ele relata que foi a parceira dele, não foi ele. Segundo ele, afirma que foi ela que esfaqueou a senhora. E ele foi conduzido à central de flagrante. Conduzido à central de flagrante, graças a Deus, a gente registrando mais um flagrante do Repórter 10.